Ok. Obrigado. Beleza. Chão aqui, né? Não, tá bom aqui. Dá pra virar aqui? Pra parar. Ah, tá. Aonde é? É só vista. Ah, acho que não precisa não. Vai descer um pouquinho? Deixa o... Ah, tá aí. Não, vai descer mais não. Se quiser virando aí, pode ir virando. Maravilha. Podemos.